Sniper é um bagulho triste, né, cara? Se ele erra, todo mundo morre. Quem? Tipo o sniper, tipo, não é que se ele erra todo mundo morre, mas, tipo, ele só tem um tiro por vez. E quando ele atira, ele só tem uma chance. É mais ou menos assim. Mas depende da sniper. Ah, mas pô, é chato. O sniper mesmo. Mas não fala assim do Orkut, cara. O Orkut é legal, as pessoas falavam errado, mas... Sei lá, cara, ninguém era fake, tá ligado? O pessoal até tomava banho lá na caixa d'água e nem por isso as pessoas... Vitor, que porra é essa? Porque assim, você tem que entender que a vida, cara, não é tão fácil. Ó, o papai A me vida. ligou. Sério. Cara, essas questões de os amigos em volta da fogueira, conversando e gravando a própria conversa. Larga de ser gay!